Pedro Ernesto Denardin. Olá, boa tarde, 1h04. Esse é o Sala de Redação que está entrando no ar e atenção para a promoção de aniversário de 55 anos da Frigelar. A festa é nossa, a sorte é sua, que vai sortear 165 prêmios e terá o primeiro sorteio neste próximo sábado. Você tem até sexta para cadastrar suas notas fiscais e participar. Serão sorteados aparelhos de ar-condicionado, geladeiras, cervejeiras, adegas, micro-ondas e muito mais. Fique ligado, porque a festa é nossa, mas a sorte pode ser sua. Acesse em promocalfrigelar.com.br. Frigelar, fornecendo soluções completas. Esse é o Sala de Redação e tem o Inter de volta agora nas oitavas de final da Copa Libertadores. Guerrinha, Inter muito favorito, será isso, Guerrinha? Não, eu não chego ao ponto de dizer que é muito favorito. Eu acho que o Inter tem as melhores chances no jogo, sim, pelo momento que vive o Olímpia. Mas o que a gente já viu na competição nesse reinício, não nos autoriza, pelo menos a mim, a dizer que o jogo é um jogo bem fácil de ser ganho. Não é. O Palmeiras está passando dificuldade, o Atlético Mineiro passou dificuldade, o Flamengo nem se fala, né? Aquele que ganhou mais tranquilo até agora foi o Fluminense. Então, é bom botar as barbas de molho. E com erro de arbitragem, né, Guerra? Também. Teve o também. Lance, tá, o erro de arbitragem. Pá, medonho. Também. Então. Ô Pedro, eu quero lembrar o seguinte, Pedro, o que aconteceu ontem é muito cara de Libertadores com os brasileiros. O Palmeiras ganha com um pênalti muito discutível, que passa pelo VAR, é aprovado pelo VAR e o Palmeiras ganha o seu jogo fora de casa lá no Chile. O VAR no dia anterior errou. E quando o VAR erra, eu fico pensando, você vai recorrer a quem, já que o VAR é feito para que não haja erro? Mas é manuseado por humanos, Maurício. Humanos erram. E com isso eu menos não quero tu, nem tirar... Claro, menos tu, que é um cara tá bom, que... Pedro, eu vou aceitar o elogio, embora ele seja mais falso que nota de 3, mas eu quero lembrar que o VAR ainda assim, mesmo com o erro humano, já que é a mão humana que opera, ainda assim ele é irreversível e tem evitado muitos erros graves, muitos. Quando acontece de o VAR errar, ele muda o destino de alguém no campeonato e pode estar mudando o destino do Cerro Porteño. Mas se a gente pensar na quantidade de vezes em que o VAR é acionado pelo mundo e a quantidade de vezes em que se reconhece o erro do VAR, a conta ainda fecha. O que eu quero lembrar é o seguinte, Pedro. Brasileiros como o Palmeiras e especialmente o Flamengo ganharam jogando mal. Em Libertadores isso acontece. Você não ganha sempre por merecimento. O Flamengo não jogou mal. Flamengo não jogou nada. Mal. Flamengo jogou foi ridículo. Muito mal, ridículo. Nada, Maurício, eu vou te dizer o seguinte, o VAR é como o avião. O avião é extremamente seguro. O avião muito raramente ele cai. Mas boa tem um comparação. Dia que ele cai. E fazer e, o quê? Quando aí cai é gravíssimo, tá, né? Não, é, mas o VAR erra mais do que o avião, pelo amor de Deus. Não, graças por favor, a Deus. Porque senão a gente não, tá... Aliás, eu vou te contar, né, eu vou te dizer, a tua coluna, Davi Coimbra, é lamentável hoje, tá? Lamentável. E tu diz que o Grêmio conseguiu um centro médio. Eu fico perdendo tempo lendo a tua coluna, rapaz. E depois me irrito, passei a manhã todo irritado contigo. Falaste do Fernando Henrique e o Thiago. E o Thiago Santos? Tá machucado, coitado, né? Bom, mas ele tá lá, né? Volante. Tá lá, dá-lhe bico neles tudo. O Maurício adora. Dá-lhe bico neles tudo. Não, mas tudo. É mais, olha mas, elogio mas, do Pedro. Mas, dá-lhe bico mas vai neles mais do tudo. Que um, né, Pedro? Vai dois volantes, né? Dois, claro. Não, três ou quatro. Dá pra botar quatrinho. Dois volantes. Agora, o precisa, não, se botar dois volantes, ganha do Barcelona e vira campeão do mundo se botar claro, dois volantes. O que o Grêmio precisa é de dois meias, pelo menos, ou um. Que seja bom, que seja um, como eu disse ontem, um tinga, assim, o tinga quer dizer o jeito de jogar, tá? E um centroavante. O Grêmio precisa de centroavante. O Ricardinho não está pronto ainda para ser titular. E o Diego Souza, ele só joga quando a bola vai onde ele está. Só, aí ele foi até pode fazer para isso, inclusive pode fazer não miséria a bola. Pode fazer miséria, né? Como ele faz, ele faz muito gol e tudo mais com quase todo o centroavante do mundo, né? Não, ele faz. O Romário era dependente, né, Potter? O Romário era dependente. Se na bola não chegar no talentoso que faz o golo, ele não vai fazer o golo. No caso do Diego Souza, Davi, o problema é que o Diego tá pesado num nível tal que quando o Grêmio não tem a bola,
o Grêmio fica com um a menos pro trabalho de se proteger, isso, de se defender, né? Se tu somar o Douglas Costa, aí tu, os dois caras que tem que fazer esse primeiro combate não existem, né? E ele, o Diego Guerrinha não tá conseguindo se aproximar da bola, né, Pedro? Não, eu o Guerrinha agora... tá com problema técnico. Hein, Guerrinha? Não, entrou agora, reorganizei. Ah, tá, valeu. Não, Pedro, eu acho que não tem jogo mole, entendeu? A gente viu aí acontecer coisas nesse início nesse reinício da Libertadores que a gente não acreditava que fosse acontecer. Então, é bom colocar as barbas de molho. Claro que o Inter tem todas as chances, já passou pelo Olímpia lá no início, né? E o Olímpia, pelo que se sabe, aí caiu muito de produção, está sem grana, está sem jogadores, mas o cuidado nunca é demais. O que o Inter precisa é fazer gol fora de casa, porque isso tem peso daqui a pouco para decidir a vaga na semana que vem aqui no Beira-Rio. O Felipe Duarte estava trazendo informação do Esportes ao meio-dia de que o Bosquilha deve entrar, o que ele recolheu de informação, que o Bosquilha deve entrar no lugar do Tyson. Naturalmente. Naturalmente, isso, porque não tem o Maurício, que está lesionado, sem, enfim, improvisações ou algum coelho da cartola. Já lá na lateral direita, parece que o Heitor sentiu algumas dores musculares e ele até trabalhou aqui com o Pedro Henrique na lateral direita, o que eu considero um erro. Acho que é um erro. Eu assino com a relatoria do erro. Se tem o Lucas... Pô, o menino tá mal como zagueiro, imagina pela direita. O Diego Aguirre, várias vezes ele fez isso na trajetória dele, sempre coloca um zagueiro numa das laterais, ele gosta de fazer isso para proteger, enfim. Mas olha, se o Heitor não tiver condições pro tempo inteiro, que jogue o que for possível, desde o começo, sendo lateral direito, e o Lucas Mazzetti viajou. Né, Diego? Então, o cara é talentoso, menino... é da base. Outro dia se falava que tinha um clube estrangeiro interessado nele. É um jogador de seleção brasileira de base. E eu quero dar ao Aguirre, Diogo, um crédito que ele tem que não dá pra gente tirar. Em 2015, é ele quem lança e afirma o William, o Jefferson, o Dourado e o Valdívia. Então ele tem, no retrospecto, dentro do próprio Internacional, lançamento e afirmação de meninos que depois foram ter sucesso na carreira. Então por que não fazer de novo? O contexto é diferente. Lá naquele tempo, o Internacional não era discutido. Ele era campeão gaúcho, estava na Libertadores depois de ser terceiro colocado no Brasileiro. O contexto era diferente. Mas se o cara é talentoso, eu fico muito curioso com isso, Pedro, Davi, Guerrinha, Potter, Léo e Diogo. Eu fico curioso com o seguinte... O Davi Coimbra eu citei. Olha só, e torcida toda que nos acompanha. Não, mas cita também o Thiago Cirqueiro, o Chuchu, cita todo mundo. Thiago Cirqueiro, Chuchu, Cláudio Toigo, Andiara Petri, Nelson, Sirotsky e todos os demais. Mas que aliás, Guerrinha, o Toigo não deu mais o ar da graça, hein? Será que ele está protegido com essa chuva aí? Deve ter uns três volantes em volta lá, Guerrinha. Mas eu quero lembrar só o seguinte, os caras dizem assim, ó, vê se vocês concordam comigo ou então vai, por favor. O filho do Toigo é volante, hein? Pois então, deixa jogar. Olha só, senhoras e senhores do conselho. O cara diz assim, ó, não, eu não vou botar o Mazzetti, por exemplo, porque eu corro o risco de queimá-lo. Eu pergunto, se o cara é talentoso, se o cara é profissional, tá no elenco do Internacional, que é um dos grandes clubes da América do Sul... Tá perto da festa de São João, tem fogueiras, troço todo... Mas escuta, Pedro, não é queimar o cara. Dar a oportunidade para alguém não é queimar alguém. É dar oportunidade para que ele mostre o talento e o trabalho dele. Como queimar? Essa é a questão, Maurício. Se ele acha que vai queimar... Aí, se ele acha que vai, só se ele acha que vai queimar o Mazzetti... Ele tem que achar que vai queimar o Pedro Henrique também, né? É isso. Não, mas é isso aí. Eu disse no Esportes ao Meio-Dia exatamente isso que o Guerrinha falou. Cara, a outra opção é madura, é tão afirmada assim, é um zagueiro que comprometeu como zagueiro o menino, imagina na lateral direita. Mas então ele já está queimado, que não vai se queimar. Se o Mazzetti, o Lucas Mazzetti está treinando, está no grupo de jogadores há algum tempo, olha, se você não tem o lateral direito, coloca o menino. Não, o raciocínio é esse. Mais, Davi, o cara já está queimado, então ele joga, ele não vai se queimar mais. Mas tem queimadura de terceiro, de segundo e de primeiro grau, hein? O lado esquerdo do Olímpia é forte, talvez ele queira reforçar ali aquele lado, mas mesmo assim... Nem passa, eu acho, pela questão de ser jovem ou não. Mazzetti entrou no jogo mais importante dos últimos tempos do Inter, que foi Inter e Corinthians, né? O Abel lança o Mazzetti no segundo tempo, até de forma surpreendente. O Mazzetti já participou de dois jogos nessa temporada, mas eu acho que passa mais por uma estratégia de jogo, por uma característica de daqui a pouco ter um jogador mais defensivo ali, de fechar mais aquele lado e quem sabe liberar Edenilson, liberar mais Caio Vidal... Evitar que tenham de voltar tanto para ser uma espécie de auxiliar do lateral, para blindar o lateral.
É mais, mas tu botar o Mazete, tu não tem uma triangulação com o Edenilson e o Caio Vidal, e tu tem mais condições de atacar também, tem o outro lado, né? É, tu segura mais, mas tu dá mais campo pro Caio, por exemplo. Tu deixa o Caio mais pronto para atacar e não desgasta ele tendo de ser. Mas se ele tiver o Mazete encosta nele, faz a jogada com ele, facilita o trabalho ofensivo dele. Sim, concordo contigo, tá pensando na fase ofensiva, eu tô pensando na fase defensiva, porque o Olímpia vai atacar mais o Inter. O Olímpia precisa fazer o resultado dentro de casa, né? É, e também mas a gente está partindo numa ideia de que mesmo que o Mazete tenha mais características ofensivas, ele até foi, ele é atacante de origem quando ele veio para o Inter, bom, mas ele hoje é um lateral, ele também não é uma nulidade como na fase defensiva. O Léo tem razão, seguramente o Teco quando inventa, ou quando pensa numa improvisação, ele parte de algum princípio. Seguramente pode ser esse mesmo, deixar o Caio Vidal mais perto da área, dar mais estofo ali pela direita. O problema é que quando isso foi feito da outra vez, não funcionou. Bruno Mendes ali na lateral direita não funcionou, problema, Zé Gabriel mais ou problema, menos. Então. O problema todo, Diogo, é quando tu acaba optando pelo jogador que não é da função, tá? E ele não sendo da função, a chance de ele produzir menos é maior. Não, bota o cara que é da função. Não custa nada. Como diz o filósofo contemporâneo Maurício Saraiva, ovelha não voa. Ovelha não agora, voa. Claro que, escuta, claro que, Potter. Que às vezes o cara tem condições de fazer outra função, não é? O cara não nasceu lateral direito. Eu lembro do Foguinho. Foguinho chegou... Ninguém nasceu lateral direito, né, Davi? Ninguém. Não, será que não tem ninguém? Não, tem tu nasce zagueiro O Leandro e o Carlos Alberto Torres nasceram laterais direitos. Eu nunca vi ninguém jogar tanto de os lateral. Os dois foram jogar de zagueiro depois, no final da carreira. Depois foram zagueiros. É, mas o Foguinho foi contratar o Edson Madureira em Criciúma. Tá? Contratou o Valdomiro também. Foi ver o Comerciário jogar em 1968. Ele treinava o Inter. E aí ele chegou, levou o Edson Madureira... No Colégio Michel, que era um colégio ali perto, disse assim, levou no pátio e disse assim, senhor, dá uma caminhada para lá e volta, faz favor. Aí o Edson Madureira foi até lá e voltou, e aí o Foguinho disse assim para ele, o senhor não vai ser lateral esquerdo, o senhor vai ser lateral direito. Aí, vendo o Edson Madureira caminhar, ele tirou o Edson Madureira da lateral esquerda e botou na lateral direita, e o Edson Madureira se consagrou como lateral direito. 1,50m de altura, quanto tu tens, Potter? Qual a posição que seria mais adequada para ti? Ah, hoje em dia chamariam o meu futebol de box-to-box. Né? Hoje em dia chamariam de box-to-box. Né? De lá e cá. Um jogador Pedro, moderno. Ouça o barulho, Pedro. Ouça. Quem está nos ouvindo, ouça o barulho. Olha só. Whisky. Já é o meu samba com gelo, né? Porque tem jogo do Inter. É assim que eu já acordo com os dias de jogo do Inter. Vai chegar já meio gambá, já de não, noite. Não tem outra samba, possibilidade. Samba, não, tem nem, não tem como suportar jogo do Inter sem algum aditivo de algumas situações. Mas ele não te deu alguma esperança no Grenal? Deu, claro que sim. Eu bebo menos, entendeu? Aí eu vou calibrando. Dependendo da minha esperança, eu bebo mais ou menos. Então eu vou indo assim. Em vista do que está acontecendo lá naquela ilha do Caribe, tu devia estar bebendo, em vez de samba, Cuba Libre, exatamente. Mas é que Cuba Libre é rum. O Potter tá na cachaça. Que é eu tô na cachaçinha barato. Brasileira. Embora tenham cachaças muito não, boas Pedro, e caríssimas, o Potter tá na cachaça. O que fez eu colocar um pouquinho mais de álcool do que do refrigerante aqui na minha bebida, Pedro, são as improvisações, né? Isso já é esse preocupação. É um baita prejuízo. Pá. Isso já é uma preocupação, né? Mas assim, o Colorado ele não tem paz. Não tem paz. Ah, o Saravia tá voltando. Para o Saravia. Né? Quem é que seria o reserva, naturalmente? Que tava numa fase até interessante, o Maurício, machucado. Bosquilha tá desembocado, dá pra ver isso, né? Ficou muito tempo parado, muito tempo parado o Bosquilha. Tá desembocado. Aí não, uma beleza, mas o Heitor tava bem. Tava bem até na outra lateral, de passagem. Acho que o Inter vai acabar o ano assim, daqui a pouco. Né, com o lateral esquerdo que não é dali. E aí o Heitor não dá pra jogar porque pode arrebentar. Não há paz para um Colorado, Pedro. Não há paz para um Colorado. Que o Inter tinha achado que isso aí é como a Globo pegar o Antônio Fagundes e o Tony Ramos. E dizer pra eles assim, ó, tu vai ser o cinegrafista e tu vai ser o iluminador. Não, bota os caras pra como ator, rapaz. Os caras são atores, mas por que não pode botar o especialista na posição? Porque pode dar certo, né? O cara tá acostumado a jogar ali, não. Não, vamos fazer uma coisa diferente. Como é que nós vamos complicar esse jogo? Eu acho que o Mazete
a gente deve faltar informação para a gente. Né? Porque eu tenho certeza absoluta que o treinador pensa o óbvio. Absoluta. É absoluta. Não tem essa. Né? O Mazete, ele, a gente falta informação para a gente. A gente não consegue opinar. Se é o pensamento de um zagueiro ser deslocado... Não, é que assim, Guerrinha, a única explicação que eu imagino, né, para jogar Pedro Henrique, Zé Gabriel, ou até o Bruno Mendes e um dos meninos entrar junto com o Cuesta no meio, é o Inter mudar a formação tática. Pintar um 3-6-1... Mas o Potter, tem uma coisa que a gente tem que considerar. É a única ideia. Se o Heitor tivesse em condições, jogaria o Heitor. Jogaria o Heitor. E o Heitor não é defensivo. Então, essa conversa é conversa para boi dormir, entendeu? Eu acho que o menino não tem condições. Bom, o menino não tem condições, deixa ele em Porto Alegre fazendo curso de inglês. O Inter espanhol, não está pensando em colocar, para mim, o Inter caso, não está pensando em colocar um zagueiro na lateral direita. O Ramírez, que faça um bom trabalho lá em Charlotte, nos Estados Unidos, ele. O Aguirre está pensando num 3-6-1 ou um 3-5-2. Falta de confiança no Mazete, Potter. Aí é diferente. Aí ele não está faltando confiança no lateral direito só porque é jovem. Ele está mudando um desenho porque entende que estrategicamente é melhor. Mas o meu problema com o Inter há algum tempo, e aí atravessam treinadores e vai se mantendo isso, é que o Internacional, comparado ao Grêmio, seu rival direto, o Internacional tem uma resistência a lançar os seus meninos que é incompreensível, é cultural. Mas o Guilherme Guedes em relação ao Grêmio é uma espécie de exceção à regra. Barbosa. Tá bem, Pedro, mas é uma exceção à regra, porque esse mesmo Grêmio é o que vende o PP, o Everton, o Arthur, o Pedro Rocha e o Wallace depois que esses caras botam faixa no peito. O Grêmio tem um modus operandi de jogadores jovens aproveitados que o Internacional não tem. E é cultura recente do Inter e é equivocada. Maurício, isso tem que trocar. Maurício, eu concordo que por vezes o Inter demore, mas o histórico do Grêmio, embora tenha vendido todos esses caras, é de que eles entravam numa fila que nem aquelas filas do antigo Inamps, o cara dormia na fila. O PP, por exemplo, vendido tardiamente porque teve de esperar. O Everton teve de esperar. O Grêmio criou uma fila e tanto é que a declaração do presidente depois... O Arthur esperou. O Arthur estava a caminho do Ceará. O Arthur não pois foi é, mas jogou, né? Não é só o acaso, Ceará, né, Léo? Não é só o acaso. Na frente, era um guri. O Arthur, quando entrou no Grêmio, o Renato disse numa entrevista pra mim, não é volante, pra mim ele é meia. Ele tem dificuldade. Senhora, erro do Renato. Ele sim, mas é que o Grêmio tinha uma dificuldade de absorção dos jogadores da base, tanto é que o presidente vem a público dizer que essa política mudou, que o critério agora não é mais tempo de serviço, o critério agora é qualidade, é bom, vai entrar no time. E o Grêmio, realmente, nessa temporada o Grêmio tem um aproveitamento maior, embora, como disse o Pedro, em alguns momentos, há uma insistência com alguns jogadores mais veteranos que não dão resposta, por segurança. O Grêmio está jogando com o quinto goleiro. O quinto goleiro. Dia 7 de março ele era quinto goleiro. Mas não dá só para apostar nos guris, né? Tem que ter jogador. Não, é casamento. Mas mesmo assim o Grêmio aproveita melhor. Tem que mesclar, né? Tem que saber contratar. Não, Davi, claro, Davi, né? Claro. Quando tu não tens, como o Grêmio não tem, um lateral esquerdo de qualidade, tu tens que recorrer à base. Ah, claro. Porque ela pode te dar, pode. Se não der, bom, aí tu volta para aqueles que estão lá, azar. Mas num primeiro, o Ricardo Guilherme Guedes, eu acho que ele não deixa ele entrar ali na arena. Se ele chegar lá, o porteiro... Não, tu não pode passar. O porteiro não deixa ele entrar. Contra o Atlético, quanto mais no ele estava fora da relação. Aí o Diogo Barbosa fez a partida terrível que fez e no banco estava o Cortez, não estava o Guilherme Guedes, ele não pôde nem entrar, não estava nem no banco. Sim, aí entrou o Cortez coberto de elogios do novo treinador. Né? Eu não conheço muito bem o Mazete, vou ser bem sincero, eu vi o Mazete jogar uma meia partida aí, um pouquinho e tal. Mas entre botar um ruim na posição e improvisar um ruim na posição, bota o ruim que é da posição. O Mazete, Guerrinha, o Mazete ele foi efetivado como lateral e me avisa aqui o Fabrício Delay, que foi coordenador da base do Inter até o final da gestão Medeiros. Ele é atacante de origem, né? Ele foi fixado na lateral direita no final de 19 para a Copa Ipiranga, ali o Fábio Matias o fixou já, e ali ele começou a jogar de lateral, ficou na Copa São Paulo de lateral, ele era o lateral do time, e ali ele se fixou, ou seja, o histórico dele é recente. Ele é um jogador mais agressivo de ataque, O rapaz não te mandou a ficha do histórico recente do Pedro Henrique como lateral?
Pede para ele mandar para nós, por favor, para mim, que eu tô esperando. Não precisa. O Pedro Henrique, então tá, sabe, então, então não pode jogar. É o... Mas então não pode jogar o Pedro Henrique. Eles não vão jogar na lateral. Guerrinha, não, Guerrinha, não é para ti que eu tô falando. Não é para ti que eu tô falando. Mas eu também não tô, não é? Eu sei, não é para ti que eu tô falando. Eu tô falando para quem tá te mandando que me mande o histórico do Pedro Henrique como lateral. Agora vai ser pior. O histórico então, do Pedro Henrique. Não, não é contigo. Não é para ti que eu tô dizendo. Eu tô falando pro teu informante mandar para ti o histórico. O cara tá colaborando com o programa. Não, ele vai dar então, no cara. Então, não, então colabore geral. Colabore geral. Mas ele tá cá, dando. O Pedro tá Henrique dando... a gente sabe. O então não é pode zagueiro, botar, Léo. Léo, então não pode botar. Léo, como é que é o nome dele, Léo? O Fabrício. Fabrício, manda, um Fabrício. Manda, sério, manda pra gente. Qual é o histórico do Pedro Henrique? Tô falando sério. Fala lateral, ele tá colaborando, mas colaborou pela metade. Colabora completo. Mas ele tá dando uma informação de um jogador do qual tu disseste, eu não tenho muita informação. Aí como ele coitado mandou informação... Fabrício. Não, é verdade tudo isso. Eu acho que essas derrotas do Inter vêm acontecendo por culpa do Fabrício. Léo, eu tô até agradecendo, que ele tenha mandado isso. Sabe por quê? Porque eu já conheço o histórico do Pedro Henrique. Primeiro como zagueiro. E a culpa não é do Pedro Henrique, hein? A culpa é da direção do Internacional, que tinha que ter emprestado já ele. Porque senão ele vai jogar. Ele não joga nada. Ele compromete o time do Internacional na posição de origem dele. Agora hoje ele vai improvisado. Pô, aí é demais, cara. Desculpa minha ignorância, o Zé Gabriel não foi para a Assunção? Tá machucado. Gabriel tá machucado ainda. Tá machucado. Tá. É. Beleza. É. Não, porque o Zé Gabriel de qualquer sorte no lado direito, digamos assim. Contra a Chape, foi né? Bem lá contra a Chapecoense. E o contra a Chapecoense. Tá, e vocês que conhecem mais desenhos, o Inter jogou num 4-2... 4-1 lá contra a Chape? 4-1. É. 4-1. Ele foi lateral, Zé Gabriel. Entre as linhas, foi lateral. Ele, tá. Foi lateral. Eu acho que essa ideia que o Léo falou aí, eu concordo com o Léo. Eu acho que é mais a ideia de ter um jogador ali que feche mais o setor, que dê mais suporte pro Caio Vidal ficar perto da área, o Edenilson joga mais pelo lado direito. Eu acho que se ele for fazer isso, a ideia é essa aí. A ideia é essa. O que o Inter precisa mesmo, Pedro, é do rabo do Renato Portaluppi. Que é uma das coisas mais inacreditáveis. Não, é impressionante. Era pra ter tomado 4 ou 5 ontem. O rabo do Renato Portaluppi é uma coisa que tem que ser estudada pela NASA. É impressionante. Potter, o Defensa e Justiça chutou 14 bolas no gol, 5 chances claras de gol contra 5 do Flamengo. O Diego ontem foi uma das maiores atuações na Libertadores de goleiro. É. 14 Diego Alves, né? Goleiro do Flamengo. Aí o seguinte, aí o Michael, aí entra a competência do Renato, né? Persistiu com um cara que fez um gol com o Renato assistindo no Maracanã, um golaço, não tirou o menino, que tinha feito um bom brasileirão do ano retrasado, né? E o Flamengo vai buscar ele do Goiás, né? E aí ele engatou, é o jogador que o Renato gosta, que joga naquele canto, né? Ele fez uma sequência de 4 jogadores no Grêmio. 4 que deram certo. Pedro Rocha, Cebolinha... Não. Everton e Pepe. Pepe e Everton. Pedro Rocha, Cebolinha, Pepe e Ferreirinha. Ferreirinha, né? Exatamente, né? E aí tá engatando o Michael. Claro, o lugar ali é Bruno Henrique, né? Que não podia jogar. Mas tá ali o Michael, né? Aí o Michael bate uma bola, ela desvia e entra na gaveta. É incrível, cara. O Renato, ele é um iluminado. Pode... Ele é iluminado. Ele merece todas as estátuas que façam pra ele. Ele vai pro Flamengo, Pedro, aprisionado pelas aquelas declarações que ele deu quando era técnico do Grêmio. Aliás, ontem ele já deu mais uma. Boa atuação só do Flamengo, porque tem elenco. Qual é a declaração, Potter? Mais delas? Ou menos isso. A de ontem dele, assim, que dá pra ganhar jogando menos. O que interessa é ganhar. Literalmente é o seguinte, Potter. Não, ele diz na entrevista coletiva, e aí se a gente se colocar no lugar dele, ele está lá sendo atacado por uma atuação, mas acabou de ganhar na Argentina de um time que não é grande, mas é argentino, né? Aí ele chega e diz assim, ele faz uma frase anti-Renato, né? A frase dele é, pergunte ao torcedor se ele quer jogar bem e perder ou quer jogar mal e ganhar. Isso é ante tudo que o Renato prega com os times que jogam futebol bonito, que ele já fez jogar o Grêmio. Mas vocês vão lembrar que ele no Grêmio também já usou esse tipo de artifício, inclusive com um argumento que não soou nada bem, né? Porque acabou tendo uma conotação extremamente machista quando ele falou, que era, não adianta um cara ficar a noite inteira conversando com uma mulher, chega outro e em 5 minutos sai com a mulher do baile. Isso foi machista, isso foi equivocado. Isso foi equivocado, Mas já no Grêmio, Davi, no Grêmio ele usou esse argumento quando foi atacado. Porque o Renato, como boa parte dos seres humanos, atacado, ele tenta
zerar a memória anterior. É mais ou menos, esqueçam o que eu disse, lei de Fernando Henrique, né? Maurício. O Renato faz coisas parecidas. Maurício, tu é quase, tu tem dupla cidadania, né? Tu é gaúcho e carioca. Vai pro exterior, tu apresenta o passaporte de carioca, né? O Flamengo, e tu sabe bem que o Flamengo, que o Flamengo... Gostei da tua definição, Maurício é doble chapa, é dupla cidadania, gostei. Pra mim ele é só carioca. Tá bom. Nascido no Ernesto Dornelles com orgulho. Naturalizado gaúcho. O Ernesto Dornelles com orgulho. Ah, pô, vai, somos dois, segue, Léo. Inclusive. Você nunca botou uma bombacha, rapaz? Não toma chimarrão, Pedro. Ah, não, o Pedro não toma chimarrão. Essa não, Diogo. Eu tomo chimarrão, é quem não toma é o Pedro. Ah, era uma brincadeira, tu tomou um chimarrão. Mas é muito friorento para gaúcho. Eu faço a menção ao Maurício, porque o Maurício, que conhece bem as coisas do Rio, sabe que a torcida do Flamengo, esse papinho de jogar mal e ganhar, não cola. A torcida não do Flamengo, cola. Ela quer jogar bem. É, não ela cola, quer ganhar, não. Claro, com todas as torcidas. Mas o Flamengo sempre primou por um futebol de qualidade. Né? Claro. Léo, tá baixinho pra mim o Léo. Mas esse próprio Renato. A bola do Internacional agora, Guerrinha, tá olhando o jogo de ontem, né? O Flamengo é o Flamengo, pode decidir qualquer partida jogando mal, como foi ontem. Né? Tem muita qualidade, tem muita gente que pode decidir um jogo e tu tá eliminado. Já era. Agora, o que o Inter precisa melhorar pra passar pelo Olímpia e depois pegar qualquer um dos dois do outro chaveamento, que é Flamengo e Defensa e Justiça, não tá no, no, sei lá, pegar uma frase da época do Davi. Vai passar facilmente pelo Olímpia. Não tá no gibi. Mas assim, ó, o Defensa e Justiça e o Flamengo são léguas, mas muito melhores que o Inter hoje, quinta-feira, 15 de julho de 2021, 1:30 da tarde. Mas o próprio Renato, vocês lembram que o próprio Renato no Grêmio dizia que o time dele jogava o melhor futebol do Brasil? Sim. Não, pois ele está aprisionado por essas frases ontem ele dele terminou, lá no Flamengo. Ontem ele terminou com 3 zagueiros e 2 volantes. E a melhor figura em campo do Flamengo foi o goleiro. Renato mas vai é ter que... conveniência, né? Ele vai ter ele que... O Renato não perdeu ninguém na frente, mas o Renato perdeu o nascedouro, né? da qualidade do Flamengo, que é o Gerson. Não tem. Esse jogador não tem no grupo do Flamengo. É, não tem. O Thiago Maia, aqui, ó, não é mau jogador. O que tem no sala de redação é um dos patrocinadores chamado Gimo. E tu sabe que aí é a qualidade comprovada, né? E agora estão lançando, o Gimo está lançando, Antibac. Para uma rotina mais segura, desinfeta, sanitiza, neutraliza maus odores. Pô, só a Gimo mesmo, né? O novo Zafari Lindóia e o novo Zafari Teresópolis já estão de braços abertos esperando por vocês. A Ruder completa 49 anos à frente da segurança dos gaúchos e com inovação e excelência espera fazer muito mais. Então, não esqueça, né? Segurança é na Ruder, tá certo? Nós vamos ao intervalo comercial e voltamos em seguida. Este é o Sala de Redação. 1:36, se você está procurando o ar-condicionado econômico, conheça o Split Inverter da Springer Midea que você encontra na Frigelar. Porque quem entende de ar-condicionado escolhe a Springer Midea e a Frigelar. Grupo IAS apresenta o Fiat Mobi 2022 a partir de R$ 49.900. Isso mesmo, só R$ 49.900. E olha só, são poucas unidades à pronta entrega. Aproveite, hein? E tem Fiat do Grupo IAS... Fiat IESA em Porto Alegre e Canoas. Quem está completando 4 anos hoje é a Sara. Ela é filha do Guilherme. O Guilherme é o diretor de marketing das Tintas Killing, a tinta do Tinga. E a Luanda também, que é a mamãe da Sara. Então, um beijão para a Sara. Muita saúde para a família toda. E muito obrigado por esse carinho de estar participando aqui como um dos patrocinadores do nosso Sala de Redação. Tá legal? Bom, deixa eu dar uma informação para vocês que eu recebi ontem. O presidente do Grêmio, na segunda-feira, reuniu os principais líderes dos grupos políticos, são 21 grupos políticos aproximadamente, tá? E entre outras coisas, na reunião, pediu apoio nesse momento difícil e tal, ele culpou a imprensa por aquilo que o Grêmio está passando e culpou também esse pessoal que está fazendo YouTube aí, que de vez em quando dá uma exagerada para ter bastante seguidor, aquela coisa toda que dá uma grana. Bom, sei lá, cada um com os seus problemas, né? Mas eu não sei, eu acho que sendo lanterna do campeonato, eu não sei se o presidente estava esperando muito elogio. O que, que vocês acham? Mas ele tem razão, ele tem razão. Por quê? A imprensa é culpada, e ela é culpada também quando o Grêmio foi campeão agora em 2017 da Libertadores.
Quem ganhou foi a imprensa, obviamente. É que naquela época a gente estava fazendo um trabalho melhor, né? Nós estamos com algum problema aqui entre nós, vamos ter que depois nos acertar. Problema de vestiário. ganhamos 2017, certamente a torcida nos... Tem muito agradecido. Naquela época a gente nós. Fechava o gol, né? Na temporada passada a gente começou a tomar um monte de frango. Tem esse problema, né? Tem esse problema de começamos a tomar frango, que é negócio de braço curto, né? Essa é a culpa da imprensa histórica. A culpa é sempre da imprensa. Mas eu tô concordando, nossa culpa. 2017 foi nossa culpa, 2016 com a Copa do Brasil. Eu só queria falar que quem bota o Arthur no time sou eu. É. E quem renova com o Paulo Vitor é tu também, não? Não, eu contrato o Everton por 500 mil por mês. A minha surpresa é que o presidente Romildo Bolzan é até por formação política e profissional, ele é essencialmente um democrata. Um cara que respeita o diverso, respeita o contraditório, tem a ver com a profissão dele, tem a ver com a vida política dele, político-partidária, e tem a ver com a forma como ele conseguiu pacificar o Grêmio para conseguir o sucesso que conseguiu e até financeiramente continua fazendo muito sucesso. O tal do campeão do balancete, como se isso fosse um problema, exato, na verdade é um elogio a fazer ao Romildo. Se o balancete dele é bom, exato, ele não vai ser culpado por isso, ele vai ser aplaudido por isso. Ele ganha em cima disso, né, Maurício? Também, né, Diogo? Até porque, como gestor, ele vende uma ideia competente de gestão. O que não me surpreende é que aí a gente tem que se colocar, e aí eu não estou justificando, eu estou tentando só explicar, me colocando no lugar do outro, né? Toda vez que qualquer um de nós também é criticado por uma opinião que dá, a primeira coisa que a gente sente é uma vontade enorme de achar que a pessoa que está nos criticando está errada e está sendo injusta. E algumas vezes até acontece. Mas ser criticado é algo que nenhum de nós gosta. A questão, Pedro, é que se você tem um cargo... Você tem um cargo de jornalista ou de presidente, a crítica e o elogio são partes do seu contra-cheque, da sua essência, da sua vivência. E o presidente, a essa altura, sabe disso, né? Que ele vai ser criticado e vai ser elogiado. Conselheiro me manda mensagem agora dizendo que não houve nada, que não se falou em imprensa. Bom, então nós temos duas formas de encarar isso. O presidente Romildo, na média, de vez em quando ele fica mais chateado com uma ou outra declaração, mas se a gente for pegar a média, assim, né, Léo, historicamente dele, assim, ele absorve. Não, mas é que nunca ele teve numa situação, em Diogo, nunca ele teve numa situação tão complicada como está agora. Ah, preocupante. Eu chamei de a maior Grêmio. Crise da era Romildo. Eu já chamei tá, então, não, e até ficar aborrecido com o que a imprensa diz, eu acho normal, porque o cara quer ser elogiado. Eu também quero ser elogiado. Pedro, é que não existe. Só tem que ficar claro o seguinte. Tem que ficar claro o seguinte, tendo falado ou não falado da imprensa, tem algumas pessoas aqui mandando dizer que não foi falado, pode ser que um seja oposição, outro seja situação, sei lá, não importa, tá? Todo mundo tem interesse nessa hora, tá? O fato é que o Grêmio vive uma situação preocupante. É isso que o Grêmio tem que pensar. E tem um jogo muito difícil no sábado contra o Fluminense, e depois, sei lá, né? O Grêmio precisa somar pontos. Essa reunião, Pedro, que tu referiste, até acho que foi na coluna de ontem que eu coloquei. Foi na segunda, foi na coluna de quarta. Essa é uma reunião que ocorre sistematicamente, ela é trimestral, se eu não estou enganado. Tá? Reúne os 20 movimentos políticos mais os independentes. Ela era para ter sido na segunda-feira seguinte ao jogo contra o Atlético Goianiense, mas devido à convulsão que teve lá no clube, pela derrota e queda do Thiago Nunes, ela foi adiada. Mas mesmo sendo de agenda... que é o Conselho Político, que é denominado Conselho Político, ela foi extremamente oportuna, porque a instabilidade do campo estava começando a provocar burburinho já no bastidor político do clube. Até porque tem uma sucessão, sim, que ela se avizinha. O presidente Romildo já deu entrevista, falando abertamente da chance dele ser governador. Isso deve acontecer, se não me engano, em março ou até abril. E aí assumiria o vice com a carteirinha de sócio mais antiga, seria o Duda Crefe. Porém, há uma discussão em torno disso também, porque alguns dizem que é o vice-presidente mais velho, aí seria o Praz. Porém, em dezembro tem eleição. E toda essa conjuntura, toda essa costura política, ela começou, assim a ficar fragilizada pela questão da sucessão e pelos resultados de campo que não estavam vindo. O Potter disse algo aí, ia começar a dizer algo, a gente acabou entrando no assunto, que é fundamental nessa questão de a imprensa disse isso. Né, Potter? A imprensa não é um bloco monolítico, multifacetada, tem elogio, tem crítica. Eu nunca fico brabo, Diogo, eu nunca fico brabo quando qualquer jogador, e tô falando aqui no futebol, né, claro, né, jogador, dirigente, ou sei lá, qualquer ente fala a imprensa, porque a imprensa são milhares de pessoas, né,
E milhares de pessoas pensam diferente. Nós somos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a gente pensa diferente dentro do mesmo programa. Então nem... Ah, o Sala de Redação pensa assim. Não tem nada que não, o não Sala de Redação pensa assim. Editorial. Exatamente. Não tem. Tipo assim, qualquer coisa que tem discussão. Qualquer coisa de discussão pra, que eu concordo com o Léo, dizer... daqui a pouco eu discordo do Léo, com o Davi eu sempre discordo. Tipo assim, é do jogo. Faz parte pra disso não... aqui. Entendeu? Então, não então dizer... quando o presidente fala a imprensa, pra mim não abate nada, assim, porque. É, não pra mim, não tô me enxergando como um ente que o presidente Romildo Bolzan pensa, nem saber meu nome. Né? Mas assim, no seguinte sentido, isso é só um jogo pra torcida, como quase todas as entrevistas de dirigente, jogador e treinador. Quase não, todas elas, elas escondem. Tudo. Nunca um treinador vai chegar e falar assim, olha, jogamos mal pra cacete. O meio lateral direito é uma bosta, né? E blá, blá, blá. Nunca, isso nunca vai existir. Entendeu? Então é um jogo de cena que faz parte, como disse o Diogo, de anos e anos e anos. E tu vai ali e fala, ah, fica a imprensa. Daqui a pouco ele viu um vídeo de um cara no YouTube que fez uma crítica mais pessoal, que usou de não verdade transformada em verdade. E isso sempre machuca, porque o nome disso é injustiça. Não, né? eu vou te dizer assim uma, inclusive então... uma cena, Potter, onde o presidente teve razão e eu senti vergonha alheia da pergunta que foi feita. Foi depois de um jogo onde o Grêmio perdeu e o presidente foi falar no pós-jogo e o repórter, eu nem lembro o nome e se lembrasse não citaria o repórter porque eu não quero expô-lo, já que vou criticar a pergunta que ele fez, senti vergonha da pergunta. O presidente estava respondendo e lá pelas tantas o repórter foi dizer assim, não, e o senhor agora vai falar porque andou sumido? Pô, andou sumido, o Romildo Bolzan estava curando uma gripe fortíssima e por isso ele estava fora do microfone e do trabalho. Quando você faz uma pergunta onde você diz ao seu entrevistado que o cara andou sumido e ele teve um problema de saúde, isto é desinformação e dá vergonha alheia no jornalista. Eu não pode saudar. Acontecer. E o Eu presidente teve que dar a explicação que não andou sumido, né, Pedro? Ele aliás, uma muito doença que ele... a gente não tem, hein, Maurício? Faz muito tempo que a gente não tem presidentes de Inter e Grêmio mal educados. Presidentes de Inter e Grêmio impacientes. Isso. Há muito tempo a gente não tem. Há muito tempo. Todos não, os últimos que apareceram, o Romildo está há muito tempo ali. O Inter, vamos lá, vamos citar os últimos presidentes do Inter. Marcelo Giovanni Luigi. Aí depois, o Vitório Piffer. O Vitório, ele era um cara de algumas explosões, assim, né? Então curto. Talvez não saia muito, um pouquinho, não né? Muito. Sai um pouquinho disso aí. Agora, Marcelo Medeiros aguentou crise. O Alessandro Barcelos aguenta crise. Está suportando crise, está aprendendo a lidar com crise. Às vezes eles participam muito como atores dessa crise, porque aí tá. Isso é ser dirigente. O Romildo é o campeão da América 2017 e o lanterna do campeonato hoje. Esse é Romildo Bolzan. Não, mas eu quero saudar. Nós vamos olhar para trás, vamos lembrar da Libertadores da América se o Grêmio não cair. Eu quero saudar que o presidente Romildo tenha feito a reunião. Porque realmente, se ela descambou para o lado da imprensa, não é bom, porque não é a imprensa que tem esse problema aí. Quem criou o problema foi o Grêmio. Agora, quando ele convoca os grupos dentro do Conselho Deliberativo do Grêmio, ele está preocupado com uma coisa, com a situação do Grêmio, que eu acho que é o papel que ele tem que ter. É que pensar o Grêmio para alguém trazer alguma ideia, para tentar modificar uma situação. O Grêmio agora... tem um dos maiores presidentes da sua história hoje aí. Né? A gente não tem distanciamento histórico para isso. Ganhei só para completar. O Grêmio tem uma bronca política. Quem é o próximo nome do Grêmio? É uma bronca política. Como o Inter viveu isso, né, depois dos comandos de Vitório Pífero e Fernando Carvalho, é uma bronca política do Grêmio. Porque ninguém tem o perfil do Romildo. É bem parecido às broncas, porque tanto lá naquele momento do Inter supervencedor quanto agora, Léo, quem é que não quer herdar um clube com a saúde financeira do Grêmio? Superavitário durante 5 anos, que está bem financeiramente, que tem tudo para conseguir vencer e formar time. Uma coisa é assumir devendo, outra é com dinheiro em caixa, que é o caso do Grêmio. A gente agora precisa saber filtrar, entendeu? As coisas do Grêmio. Por quê? Porque até então o Grêmio ver essa fase de susto, pelo menos agora, né? Não tinha oposição no Grêmio. Ou se tinha, ela era uma oposição silenciosa. Agora o momento é da oposição, pelo que tudo que se aproxima, por eleição, pelo que o time tem apresentado dentro do campo. Então a gente tem que saber muito filtrar, porque tem interesses que daqui a pouco dizem, olha, agora é a hora de incendiar a imprensa contra o homem. Não, mas o homem não diz... Então tem que ter muito cuidado. Quem vai ser ungido pelo Romildo? Tem que ter muito cuidado. Quem vai ser ungido pelo Romildo? Essa é a disputa. A gente lembra que foi 2017, né, que o Grêmio conseguiu algo histórico. O Grêmio fez uma chapa para renovação de 180 cadeiras do Conselho com 17 movimentos. Um chapão, 3 movimentos ficaram de fora.
O que que acontece nesse momento? O Romildo, o sonho de consumo dele é que ele saia e ele indique o sucessor. Reúna os movimentos e, ó, o presidente vai ser tal. E aí esse cara seja aclamado. Porém, já há movimentos de lideranças, inclusive lideranças que hoje fazem parte da gestão, que estão trabalhando sim com os seus nomes. E com os resultados de campo não vindo e com a perspectiva de uma saída do Romildo ali em abril, esse cenário político, ele começou a se antecipar. O que fez o Romildo e o que fez o Carlos Biderman na reunião de segunda-feira? Eles fecharam um pacto com os movimentos de que primeiro é preciso recuperar tecnicamente o clube, primeiro é preciso recuperar o campo, e que não se falasse de política neste ano. Que se deixe isso para um momento mais oportuno, que seria a partir de meados de 2022. Esse foi um pacto fechado com os movimentos. Eu acho que os dois candidatos mais prováveis são o Price e o Biderman. Eu acho que um dos dois, casualmente de origem alemã, né? Carlos Biderman foi aclamado presidente. Ele foi reconduzido a um novo mandato também por aclamação, o Biderman, no Conselho do Grêmio. Não, tem muito prestígio, o Adalberto Price também. E eu colocaria um terceiro alemão aí na lista, né? O Marcos Herrmann. Acho que não. O futebol é uma vitrine, né, Pedro? É vitrine e pode virar o epitáfio. Não, mas eu não vejo interesse, assim, pelo menos nunca consegui refletir assim, uma ideia de interesse do Marcos Herrmann para ser presidente. Se ele for candidato, tudo bem, ele merece, ele tem toda certeza, qualidade para ser presidente do Grêmio. Mas eu acho que nesse momento os dois candidatos mais sérios, se quiserem, são o Biderman ou o Price, um dos dois, ou os dois concorrentes, sei lá. O Grêmio estaria contemplado, Léo, por dois candidatos de altíssimo nível, de altíssima capacidade de entendimento, de diálogo e de gestão. Se isso acontecer, bom pro Grêmio. E o sonho do Romildo, porém, é que aconteça o que foi com ele ali, que o Koff o indicou como candidato, né? E o Romildo assim foi eleito, e o Romildo quer indicar o sucessor e manter essa estabilidade política. Porque é algo muito difícil de se conseguir num clube que tem, olha, 20 movimentos. É movimento político demais, gente, para um clube de futebol. Podia pedir para a galera da mesa subir um pouquinho o volume do Léo. Aqui no sala de redação tem 8 caras aqui contra mim. Não. Há uma unanimidade contra ti quando tu erra, Pedro. Eu te defendo. Como diz o Davi, o Rouxinol dos Pampas, a gente para. Nosso Rouxinol. Até inclusive está perto do comercial, tu poderia chamar o comercial cantando. É. Falta 10 minutos ainda. Pedro, quando é que eu tenho hoje à noite, Pedro? É o show lá em Cachoeiro, tu já sabe, o show em Cachoeiro, que eu vou fazer um churrasco para ti lá. É dia 12. 12 de outubro. Mas horário tu não tem ainda. 12 de outubro. Não, mas eu chego meio-dia para almoçar e o show é à noite. Tá, então tá. 12 de outubro é o dia em que o Guerrinha, por exemplo, estará no Chuí. Ô Pedro, o Chuí é muito perto. É pra Pedro jogar. Hoje pode ser a despedida de um dos jogadores que marcou esses últimos tempos do Inter, né? De não vitórias, mas de quase vitórias. O Edenilson hoje pode fazer a última partida com o Inter. Parece que esfriou o negócio, né? Não, os árabes deram um passinho atrás para ver se o Inter frouxa, porque ele sabe que a crise está grande, né? E porque o Inter, não, beleza, mas são 3 milhões de euros. Não dá para vender esse jogador. O problema todo, o Léo ontem quase que matou a charada. Se a proposta não deixou o Edenilson muito otimista, isso pode ter uma consequência de ele não ir. Porque primeiro tu tem que agradar, o jogador primeiro, depois o clube. A última o jogador conseguiu o que ele queria, e aí teria que pagar a multa, né? Tem que pagar a multa. O caso do Inter vender, né, Pedro? Não é, o Inter não vai vender. Sim. O Edenilson. Se os caras chegarem aqui e puserem a multa, tchau, benção, beijo. Foi um pedido do Edenilson, porque tem 31 anos de idade, nunca teve uma super venda, né? Que ele pudesse ganhar lá os seus dólares, né, na Arábia Saudita, e baixar a multa para retirar ele daqui. Isso foi feito na última renovação. Né? O Edenilson baixou a multa. Por que os árabes fazem? Eles chegam por jogador... Quanto é que está a multa? 3 milhões de dólares. 3 milhões de dólares. 3. Que era 3. Eles vão levar. 3 milhões de dólares. Eles teriam oferecido a metade desse valor. E não, para, o Edenilson para o Edenilson também... A primeira oferta... Se deitar no tapete lá, né, pode, com narguilé do lado. Se deita no tapete no deserto ao meio-dia. Por 1,5 milhão nós temos Lindoso. Mas
O que teria acontecido, Potter, pelo menos até ontem, a informação que eu tinha, é de que o salário não empolgou o Edenilson, porque o que o Al-Ittihad ofereceu teria sido na casa de R$1.200.000 por mês. Que é um clube maior, né, Léo? Al-Ittihad é o Flamengo da Arábia Saudita. E agora não o Al-Shabaab. Veio com uma proposta bem menor do que essa. É, e aí, menor. Pesando, colocando na balança, que tu vai pro Flamengo. Toigo ofereceu R$1.500.000 pro Guerrinho, não quis. Léo, tem uma coisa também aí de vida, né? Vida, família, né? A Arábia Saudita, ela é uma ditadura, né? E o Egito tem os seus problemas, mas não é uma ditadura. A mulher tem que andar atrás do cara em shopping. Na Arábia Saudita, agora... em shopping, vai viver dentro, a família dele vai viver dentro de um condomínio, né? Praticamente dentro de um condomínio e não vai ter muita coisa acontecendo. Não pode dirigir. Quanto tempo ele não pode dirigir? Lá? Não, agora, Dois anos, três anos. Tu não aguenta agora uma semana. Pode. Esse governo, que é um milhão e duzentos. O herdeiro do trono, é um cara mais jovem, ele está tentando abrir um pouco mais a Arábia Saudita, se aproximar um pouco mais do Ocidente. Esse governo não, né, Léo? Essa ditadura atual? É, exatamente. Ditadura familiar, né? Esse presidente, agora o herdeiro, ele já permitiu mulheres nos estádios, mulheres dirigindo. Está mais aberto, mas ainda assim... Ele está quase permitindo vinho e eu vou anunciar para ele que ele vai ter lá o Aurora Gran Reserva, que é um grande vinho brasileiro, tá? Vamos abrir esse troço lá, tá? Olha aqui, para te dar uma ideia do Aurora Gran Reserva, ele é medalha de ouro no tradicional concurso francês Challenge International, Divan, tá? Toma! Pra te saber, tá? Divan! Bom, beba com moderação, claro, né? Você já pensou ter conta grátis com cartão de crédito e muito mais? Venha para o Agibank, o melhor banco para você receber seu salário benefício. Consulte condições dos produtos. Seja qual for o porte da sua empresa, o plano Unimed, o plano empresarial Sulmed Smart é a opção inteligente para cuidar da saúde dos seus colaboradores. Sulmed, carinho pela sua vida, tá legal? Intervalo comercial, nós voltamos depois. Ainda tem muito sala de redação para você. Tem jogo do Inter hoje à noite, o Flamengo ganhou ontem, o Palmeiras ganhou ontem, a Libertadores rolando, o Grêmio tem jogo difícil contra o Fluminense, Fred não deve jogar contra o Grêmio. Enfim, senhores, tem muita coisa para rolar. Voltamos em seguida. São 2:03 para calcário e argamassa com o FII na FIDA. FMP, direito por excelência, direito para a vida. Vestibular de inverno em seguida, dia 27 de julho. E ainda, Zé Pneus, 42 lojas espalhadas pelo Rio Grande e lhe dando aquela tranquilidade de você poder rodar com seu carro, assim, com absoluta tranquilidade, porque está tudo ajeitado, tudo feito. E, claro, pneus Goodyear, a qualidade dos pneus Goodyear nas lojas da Zé Pneus. Guerrinha, estou te olhando, Guerrinha, te observando aqui pelo vídeo. Nós estamos no GZH em vídeo. Olha que loucura, Guerrinha, como tu tá bem, tô cabelo bem. Cortado. Bem, deve estar pintando alguma coisa nova nesse corpo aí, né? Pedro, é aquele negócio, eu sou um pescador, né, Pedro? A rede está na água, né? Está na água. Está na água. Se o peixe vier, estamos dentro. Depois vamos recolher, né? Vamos ver o que que vem. É verdade, é verdade. Maurício, tu estava falando um negócio chamado VAR, antes da gente ter a interrupção aí para apresentação das notícias. E eu te confesso que não me surpreende os erros do VAR, porque eles são motivados por humanos, eles são mexidos por humanos. Então o erro vai acontecer. Claro que alguns erros, assim, mas como é que pode? Bom, como é que pode? Acontece. É. São pessoas, né? É uma espécie de sorteio, né? Ou de azareio, se isso existisse, porque você vai imaginar que o Cerro Porteño contra o Fluminense tem um gol anulado quando era melhor do que o Fluminense no jogo, e aí placar final Fluminense 2-0. É inevitável que dirigentes, profissionais, torcedores e torcedoras do Cerro pensem: tivessem validado o meu gol legal e o jogo era outro, terão razão. Então, claro, algum destino está sendo mudado pelo VAR. O que eu falo... é que o custo-benefício, Pedro, ainda é de muito pouco erro, são erros graves, sim, mas é muito pouco erro comparado à quantidade de acertos, já que o VAR é utilizado no mundo inteiro. Então, adiante, né? Quanto menos, tem que minorar o erro, tem que aprimorar mais e mais a prática do VAR, mas eliminá-lo vai ter ou voltar que vai atrás ter crise. É inviável. Vai ter momentos que vai errar num jogo, vai errar no outro. Nós tivemos agora a final da Eurocopa, teve um erro, eliminaram a Dinamarca num erro. Semifinal foi um erro. Semifinal, né? Pois é. Você viu, Pedro, então, a Copa de 18? Deixa eu lembrar para ajudar o seu argumento. O interessante, deixa eu só terminar, é que a torcida do Cerro foi lá no hotel do Inter para reclamar. O que que o Inter tem com isso, cara? Não, porque o Inter tem um noveleto, e o noveleto que comanda toda essa máfia aí.
É, e não vem pra lá. Ontem fiquei com a impressão, não sei se vocês viram o jogo do Palmeiras contra a Católica. Eu achei que a bola, a bola bateu na perna do rapaz da Católica e escorreu na mão. O treinador da Católica, né? Ia falar assim, foi no estádio do Boca, né? O treinador da Católica fala. Ele que fala assim, tipo assim, tem alguma coisa para os brasileiros ganhar. Mas eu fico imaginando uma ideia, Davi, de complô para os brasileiros. Porque o que aconteceu no jogo do Cerro Porteño ali, sim, foi um deboche. Né? Então vocês vão ver hoje o que vai acontecer no jogo do Inter. Eu tenho certeza absoluta que vão roubar do Inter hoje à noite. E os torcedores do Cerro, na verdade, mas assim, eles... ó, eu tenho certeza mais do que absoluta. Os torcedores do Cerro foram na porta da Comebol, que é do lado ali de Assunção, em Luque, e do lado tem o hotel, que é o hotel sede da Comebol, onde estava o Inter. Então o Inter entrou de carona no protesto. Mas o Léo, deixa eu lembrar. O Inter tinha que se juntar, os jogadores do Inter, por causa do Brasileirão que acabou esse aí, com aquele final palhaçada lá pro Flamengo, tinha que se juntar com os torcedores do Cerro Porteño lá e os jogadores começar a protestar também contra o VAR. Porque aquele pênaltizinho no Beira-Rio não vem me abraçar. Não vem com essa aí. Não vem querer ser meu amigo agora, VAR. Pra não perder o contexto do Cerro, fala lá no Paraguai, Davi, a mesma coisa que em São Paulo, aquela história do Palmeiras não tem Mundial, o Cerro não tem Libertadores, e o Olímpia se gaba de ser o rei de Copas, enfim. E acabou os Libertadores pro Cerro com esse 2-0 aí. Né? Mas eu fico imaginando uma cabine dessas de VAR, tem quantos caras lá? 5, 6? Tá, Davi, né? Tu viu o erro, Davi, dessa do jogo do Fluminense, do Cerro? Não, mas é uma mas não coisa é só inacreditável, Davi. Eles ficam passando as linhas no cruzamento e aqui, na lateral direita, tem um lateral uns 26 quilômetros dando condição, Davi. É um erro assim, ó. Eles focam dentro da área e eles não ampliam a câmera e tem um lateral dando condição pra qualquer, pro presidente do Cerro Porteño fazer o gol. Pois é, mas aí tudo bem, os caras não viram. É grosseiro. Imagina o pênalti. Que o pênalti pra ver, né, pra Inglaterra. Tá, não. Tá. Eu entendo. Aconteceu o erro. Uhum. Né? Mas o pênalti que foi dado pra Inglaterra. No tá? Sterling. No Sterling, né? Que é bom aquele ponteirinho. Não, né? Não é bom nada, bicho. Ele é bom. É um pontinho bom. E aí o Sterling é que ele se joga daquele jeito. Tá, tanto eles perceberam depois o erro que não tinha mais falta no Sterling no jogo seguinte. O Sterling apanhou Davi, a arbitragem da final da Eurocopa foi de se ajoelhar e aplaudir. Tinha que dar o melhor do jogo, foi aquele árbitro. Impressionante. Impressionante. Não tinha espaço. O Sterling se jogava. Claro que o Sterling só se joga. Porque os ingleses falam do Neymar, o Sterling só se joga. Não, mas agora vocês imaginam a cabine do VAR. Piscineiro. Seis caras discutindo. Não, ele se jogou. Porque não pode ser os seis ter a mesma opinião. Se os seis têm a mesma opinião, todos nós estamos errados, eles estão certos. Mas ali foi respeitada. Mas o VAR não dá opinião, né, Léo? O VAR não dá opinião. O VAR vai lá e alerta o árbitro. Olha aqui, ó. Mas nesse foi o contrário, granada, tem uma granada sem pino pra ti. Vai lá na frente lá e olha. Na Europa tem uma outra característica. Na Europa tem uma característica diferente do VAR e a característica é humana de diferença. Que é o seguinte. No Brasil, o VAR chama o árbitro. Lá na Europa, eles tentam de tudo para manter o que o árbitro decidiu. A decisão do campo ela é soberana na Europa. Mínima interferência, máxima. Quando errava, o árbitro não tinha dado pênalti. É a decisão do slow motion. Não é a decisão do slow motion na Europa. Tá, mas deixa eu lembrar vocês que na Copa de 18, Léo, onde boa parte da gente esteve lá vendo de perto, tinha o VAR e um dos erros da comissão de arbitragem da FIFA pós-Copa do Mundo, são 4 erros reconhecidos de arbitragem na Copa. Um dos erros diz diretamente ao Brasil e definiu parte do futuro do Brasil ou do seu não futuro na Copa. Houve, por parte da FIFA, o reconhecimento de que aconteceu o pênalti sobre o Gabriel Jesus contra a Bélgica. Ah, é verdade. O pênalti não foi avaliado pela arbitragem à beira do campo. Pênalti.
E aquele pênalti sofrido pelo Gabriel poderia, muito provavelmente, mudar o destino do jogo, que o Brasil perdia por 2-0, chegou a descontar, teve o pênalti que não foi marcado. Então, quatro erros naquela Copa de 18, um deles foi um pênalti sobre o Gabriel Jesus, que não foi corrigido pelo VAR, o árbitro não tendo marcado. Esse é o desconto no Brasil, né? Porque é o Nilton Santos dando aquele passinho pra fora da área em 62. É, né? É a Copa de 2002... isso é o gol da Bélgica nas oitavas de 2002. O gol do Michel na Copa de 86, a bola bate dentro do gol e sai, eles não dão o gol. Exatamente. Falta, né? O Brasil ou o Corinthians nas Copas, Pedro? Brasil ou Corinthians nas Copas? Exatamente. Agora, esse papinho do pessoal da FIFA dizer que teve quatro erros na Copa do Mundo é segundo eles, né? Tu fala com o Gaciba, ninguém errou até hoje. Tá tudo certo, os árbitros são maravilhosos, essa coisa toda. Não, vem coisa com a conversinha pra cima de mim. O VAR vem pra corrigir. Ele vai, claro que vai ter erro porque é o ser humano que tá ali operando a máquina, mas ele também tem ajudado a evitar muitas injustiças. O Gaciba tem a pior profissão do Brasil, porque o Gaciba se afasta dos amigos. Eu dividi com o Gaciba quartos, né, de hotel em trabalhos da RBS. Revelações, agora vão vir revelações. Eu sou testemunha por alguns dias em Abu Dhabi. Exatamente. Depois, né? Tu sumiu. E agora que depois eu preciso do Gaciba para tirar algumas dúvidas, ele lê as minhas mensagens e não responde nenhuma. Nunca mais te ligou. Ou seja, tu assume o VAR na CBF e não fala mais com teus amigos. Deve estar no contrato. Sucesso no voo, inclusive, né, Potter? Um pouco mais. Quando tu estavas no quarto com ele... Falante. Hein? Quando tu estavas no quarto com ele, conta um pouco mais. Faz o seguinte, Potter. A próxima mensagem tu manda assim, Potter. Eu entrei numa caverna escura, que eu não enxergava nada de tristeza por causa do que diabo. É isso que aconteceu naquele quarto. Eu fiquei 4 dias com a cabeça afundada embaixo do cobertor. Foi pra baixo dos colchão lá e não saía de lá. Na próxima mensagem. Na próxima mensagem pra ele, tu diz assim: se tu não respondeu, conta o que aconteceu. Boa. No quarto lá em Abu Dhabi. Exatamente. Eu conto tudo sobre Abu Dhabi. Pronto. Fala exatamente. Isso aí. O Potter vai pedir pro Davi as 1001 noites em Abu Dhabi. Um conto. Essa relação ficou estremecida no segundo dia. Por que, Garrinha? Não, eu não vou falar, mas ficou estremecida no segundo dia. Achou o quarto, Garrinha. Aí, depois, eu vou te dizer, porque o Gaciba lá foi meu parceiro, né? Lá depois de ele quê? Ficou sem... Não, meu parceiro de tudo. Ele joga? Não, não, lá não tem jogo. Não tem, tá tá louco? Lá tu tem que rezar. Lá tu tem que ajoelhar. Lá na hora que batia o horário lá, o Guerrinha pegava o tapetinho dele ajoelhado. Eu tava ajoelhado 10 minutos antes. Cinco vezes ao dia, Guerrinha. Aquela flechinha apontando. Começava a meca, música, né? Na cidade e o Guerrinha já ajoelhava. Que desculpa. Ah, nós somos supermercado buscar frutas pra fazer salada de frutas pra turma toda. Ah, ele ficou... Ele ficou compungido, que a gente trabalhava o tempo inteiro e não conseguia almoçar direito. Aí ele queria dar Inter, pra gente. O Inter inaugura uma coisa que absurdamente virou normal, né? Que mostra que o futebol realmente ele evoluiu por causa da força, da velocidade, né? Tá muito mais próximo, né? O ruim do bom. O Inter inaugura uma coisa que virou normal, que é ser eliminado ou passar muito sufoco na semifinal do Mundial. O Inter inaugura isso. Antes não tinha sido eliminado, né? Mas lembra o horror que foi pro São Paulo passar pelo Etihad lá em 2005? O horror pro Inter passar em 2006? Foi horroroso. O Atlético depois caiu. Dos times brasileiros, só quem passa bem é o Neymar, que goleia um time da Coreia do Sul, acho. O Flamengo faz 3-1 também. Depois o Flamengo do Jesus faz 3-1 também, pode. Mas de virada, Maurício. Acaba com o tempo 1-0, né? Mas beleza. Não foi um sufoco o jogo todo, né? Mas dito isso, a cobertura da RBS foi uma das coisas mais inacreditavelmente maravilhosas. É verdade. A RBS imprimiu 0 hora em Abu Dhabi, porque tinha 15, 20 mil gaúchos lá. A RBS botou um sinal de rádio para as pessoas escutarem a gaúcha no estádio. Antes do aplicativo, né? Sim. Potter, em árabe. Naquela época não tinha. Potter.
Em árabe. Quero só lembrar o seguinte, ó, quem comandou todo esse processo para fazer justiça, chama-se Geraldo Corrêa, na época nosso vice-presidente, hoje é acionista do grupo RBS, uma querida figura que eu tenho muita saudade, estou louco que ele me convide para jantar, eu pago a janta. Geraldo, foi... aqui, ó, eu participei dos campeonatos mundiais, eu nunca vi. Deixa bem claro, eu pago a janta, o vinho não, porque ele vai escolher um, tu vai ver o que vai acontecer problema. O dinheiro não é problema, dinheiro é como solução. Como diz o Guerrinha, problema é quando não tem. Pra quem tem, como diz o Milor Fernandes no, na voz de Guerrinha, ninguém quebra numa janta. É verdade, ninguém quebra. Então olha aqui, ó. Geraldo Corrêa bolou duas coisas. Às vezes racha. Viu, Guerrinha? Geraldo Corrêa bolou duas coisas. Todos aqueles que estavam em Abu Dhabi e também em Dubai recebiam no seu hotel 6 mil exemplares, tá? De zero hora, porta do quarto. De manhã, na porta do quarto. Um negócio impressionante. Impressionante. E assim, uma impressão belíssima que eles tinham lá. Muito zero melhor hora, que a nossa. Linda, maravilhosa. Melhor que a nossa. Capa em árabe, Pedro. Capa em árabe. Eu me lembro de um dia que a gente estava atrás de um tradutor para traduzir direitinho a capa, porque tinha capa em árabe, inclusive. O Toigo não estava lá, né, Pedro? Aliás, mas ele já estava em algum lugar fazendo alguma coisa boa. Isso aconteceu duas vezes. E aí o Toigo fez mais. O Toigo, o Geraldo Corrêa. Puxa saco, tu esquece as coisas. Eu sou puxa saco dos dois. Tá? É. Então aí o Geraldo fez outra coisa, ele comprou 5 mil radinhos, tá? E deu para os torcedores do Inter no dia do jogo contra o Mazembe, antes do desastre, né? Que foi um troço espetacular. Só que aí alguém da FIFA se deu conta. Alguém da FIFA se deu conta que o rádio era Philco e o patrocinador deles era um concorrente da Philco, que eu não me lembro quem era. E não deixava entrar no estádio. Não deixava entrar. Aí o Lucianinho, que estava lá trabalhando, dizia para os caras assim: bota o rádio no meio das cuecas. Nas cuecas. Isso aí. Rádio nas cuecas. Aqui no Brasil tem muito dólar na cueca, né? Nós tínhamos rádio nas cuecas. Ô, Pedro, e aí os caras entravam com o rádio na cueca e ouviam a Rádio Gaúcha durante o jogo. Foi o negócio mais notável de comunicação que eu vi na história da comunicação mundial, rapaz. Nunca tem nada disso. Geraldo Corrêa, tu é meu ídolo, Geraldo. Os milhares de gremistas que foram ao Mundial de 2017, pergunto agora, por que que não teve jornal e rádio pra mim? Porque o Inter foi campeão da América em agosto. Agora o Campeão da América é em novembro, é dias antes. Deu 10 dias. Então, para te conseguir imprimir jornal e levar rádio e fazer uma estrutura, tu precisa de meses. Além disso, o rádio tu já escuta no celular. Não, o jornal tu lê no celular. Não, desculpa, tem um detalhe. O aplicativo, mesmo no estádio, vai te dar um delay. Hoje, sim. Daria para distribuir rádio ainda para não ter delay, para ouvir o Pedro Ernesto no próximo Mundial sem delay dentro do estádio. Exatamente. Então vamos ouvir o Pedro Ernesto sem delay, depois do intervalo comercial, tá legal? Então segura, Pedro, aí 3 minutinhos, nós já voltamos, tá? Eu vou trocar umas fraldas ali, já volto. Tá. São 2:21, Leonardo Oliveira, por que faz 2 meses que o Olímpia não joga? Porque a temporada paraguaia, assim como no Equador, na Argentina, era dividida em semestres. Obedece mais ou menos à lógica europeia, né? Eles fazem 2 campeonatos. Então eles começaram o campeonato, foi até dia 30 de maio, como tinha a Copa América, e o campeonato paraguaio ele é menor, se não me engano são 16 clubes, o calendário é mais enxuto, não tem campeonato regional, para eles entraram em férias, e os jogadores voltaram no final de maio para fazer uma pré-temporada. O Olímpia, por exemplo, foi para Encarnación, na beira do Rio Paraná, no sul do Paraguai, um lugar muito bonito, aliás. E aí é como se fosse uma temporada europeia. Eles têm uma parada grande no meio do ano e recomeçam um campeonato no segundo semestre. Inclusive, o Campeonato Paraguai, eu estava lendo aqui há pouco, deve ter público a partir da segunda rodada. Ele começa. Aliás, sobre isso. São 10 clubes, Leozinho. Porto Alegre está nessa, né, Maurício? Porto Alegre discute o assunto. Eu acho legal que discuta. A Câmara de Vereadores aprovou genericamente a ideia de uma aprovação, com perdão da redundância, mas tudo dependerá do governo do estado. E aí, como eu insisto desde o tempo da parada do futebol, que aqui não cabe chiitismo, aqui não cabe panfleto, aqui cabe ciência, eu estou plenamente convencido de que pode voltar ao futebol se um sanitarista importante, renomado, conceituado e poderoso disser: pode.
Enquanto vai para o gabinete de crise do governo do Estado, que é onde estão exatamente essas pessoas isso que tu solicitas. Enquanto aí não acontecer, eu gosto da ideia sendo discutida, Léo, não sou contra a discussão de jeito nenhum, eu só não aprovo automaticamente, eu não estou naquela leva assim, ó, aprovou agora, bota público amanhã. Não, deixa eu ouvir os sanitaristas, a nossa condição, se isso é possível, e aí eu estou dentro. Isso foi um movimento, tá, de pressão, na verdade, porque tanto a Câmara quanto o prefeito não participou, mas foi a Câmara, sabem que quem está definindo isso é o governo do Estado, até por aquela decisão do STF que deu poder aos governos estaduais para definir as questões da pandemia, do abre e fecha. Mas foi mais um movimento de pressão para que se tenha a liberação não só de eventos esportivos, mas também de outros eventos, né, de entretenimento, de que tem uma razoável aglomeração de público. Nesse momento, eu sou contra, Maurício, porque a gente está muito centrado nos 5 mil ou nos 10 mil que vão entrar no estádio. Mas tem todo um entorno que a gente precisa levar em conta e tem todo um cenário que vai ser mobilizado além desses 5 mil. E aí está a minha preocupação. Eu acho que é muito cedo ainda. Eu tenho sugestão. Vai lá. Segundo turno do Campeonato Brasileiro, que começa começa o segundo turno no começo de setembro, nós temos ainda 45 dias até lá, nós temos hoje 50% das pessoas no Rio Grande do Sul vacinadas com a primeira dose, temos cerca de 30% ou 25% com a segunda dose, até lá nós vamos ter 50% vacinado com a segunda dose, vamos ter 70, 80% vacinados com a primeira dose, eu acho que aí nós já teremos uma condição sanitária boa. Estou dizendo que é palpite, não estou dizendo que deve ser, estou com o Maurício, vamos para as autoridades médicas que definam isso. É um palpite que eu estou dando, quem sabe eles pensam assim e definem ou não, né? Na Inglaterra começou com 4% da capacidade do estádio, cheio de protocolos rigorosos que eu não sei se nós vamos conseguir entregar aqui. É, e tem uma provavelmente questão justamente por isso que disse o Léo. O problema não é tanto o estádio, acho que ali se resolve, o problema é o entorno. Esse que é o problema. Deixa eu fazer só outro registro aqui, Diogo. Ontem a Câmara dos Deputados aprovou a lei da criação do clube empresa, né, da Sociedade Anônima do Futebol. Agora vai para a sanção presidencial e isso deve ser em 15 dias a estimativa. E a partir daí os clubes podem transformar os seus departamentos de futebol. Esse verbo, Léo, é o mais importante da notícia que você dá. Os clubes podem, e aí eu sou a favor da lei. Se algum clube entender que o seu futuro será melhor como empresa, ele pode aderir a esse modelo. Eu seria frontalmente contra se a lei obrigasse os clubes a esse regime. Mas como não obriga, eu gosto dela. É, na Espanha, por exemplo, Maurício, dos 40 da La Liga, que forma a La Liga, os 20 da primeira e os 20 da segunda, só 4 clubes são associativos. É Barça, Real, Atlético Bilbao e tem um quarto que está me escapando agora. Mas são só 4 clubes. Não, mas coincidentemente Barcelona e Real Madrid, né? Essa não obrigatoriedade vai fazer ela passar, com toda certeza. Esse era um problema central, assim. Ela não podia foi aprovada, ser uma obrigação. Foram só 7 votos contrários, né? Como é que seria recebido isso no Grêmio Internacional? Passa pela sanção presidencial e depois volta de novo. O que vocês acham? Como é que isso seria recebido em Grêmio Inter? Inter e Grêmio não iam fazer parte. Eu acho que Grêmio e Inter gostariam de ter público no estádio. A questão do clube empresa. Eu acho que Grêmio e Inter iam mudar. Não, Grêmio o Romildo já disse que não. Já disse que de jeito nenhum. Tem que mudar, mas não tem que mudar. Também não. O que se diz isso é que solução para Botafogo, Léo. Isso é solução para Botafogo e Cruzeiro, que se inviabilizaram como clube e talvez só possam continuar existindo com o potencial das suas marcas, dos seus escudos, com essa nova modalidade. Mas no caso do Grêmio, especialmente o Grêmio, mas também o Inter, e eu digo especialmente o Grêmio porque a sua saúde financeira, nesse momento, é melhor que a do Internacional. Mas eles têm condição de continuar competitivos sem virarem empresa. O Botafogo e o Cruzeiro, por exemplo, eu não tenho essa certeza. É, o América teria um projeto já pronto, o Cruzeiro estaria com um projeto pronto já em estudo, porque é a salvação dele. O Botafogo já vem se preparando para isso há muito tempo. Acho que é bom para clube pequeno ou grande quebrado, né? Agora, clube que está com saúde financeira, não, né? Se deu mal. Figueirense teve problema. Mas daí depende da saúde financeira. Tá com a saúde financeira ruim, mas aí depois muda. Tá na Série C aí. É estranho, né? O Figueirense escolheu um parceiro errado, não investigou o parceiro. O
parceiro tinha envolvimento lá com as questões do Ricardo Teixeira na CBF, tudo isso vai ser uma prova de maturidade dos clubes, porque não adianta se entregar para o primeiro que passar. E tem uma questão nessa lei que ela vai permitir, e aí eu acho que pode ser um ponto de discussão, a gente precisa ampliar mais, que os clubes vão poder entrar em recuperação judicial. Isso é muito bem, quero ver se tu tem condições de terminar de falar e eu encerrar o programa, pode ser? Eu gostaria de seguir, se a Kelly Matheus transmitindo, eu gostaria de seguir, eu acho que claro, com o tempo. Mas claro. Kelly Matos, tu é a favor da volta do público aos estádios? Eu acho que não é o momento, mas assim, a Kelly é uma jornalista que não tem todos os elementos necessários para poder fazer essa avaliação, não, né? Acho que concordo com vocês que tem que ter uma... que a gente tem que ouvir especialistas, que a gente tem que ouvir quem entende, quem tem os números todos, né? Mas me parece, olhando assim de longe, que não é o momento. Mas, ao mesmo tempo, Pedro, eu sempre costumo colocar aqui, né, um exercício de solidariedade àquelas pessoas que tiveram as suas atividades com restrições em função da pandemia. Então, por exemplo, quando muita gente achava que não tinha que voltar aos restaurantes, para dar um exemplo, eu vi todos os donos de restaurantes fazerem um esforço imenso de colocar as mesas mais espaçadas, de comprar as luvinhas, né, de plástico para que as pessoas se protegessem. Tu sabe que... Eu acredito que pode ter um caminho, né? Quando eu defendi a volta do futebol naqueles 4 meses, o cara escreveu para mim, tu tá cuidando do teu interesse, e só eu, né? Mas ninguém. Por exemplo, acho que é um bom exemplo, Pedro, a volta do futebol também. Muita gente falava, não tem que voltar, não é hora. Não. E a gente viu que o futebol com protocolos, exatamente, né? A gente teve, claro, vamos dizer, né? Poxa, mas teve a festa do título do Grêmio. Bom, festa não é algo que é inerente, né? Que não deveria acontecer em tese. Mas eu também me coloco no lugar desses setores e vejo setor de eventos. Eu estava conversando com o pessoal que está mais de ano. E sim, nós sabemos que é importante, né, fazer restrição por causa da... para evitar o avanço da pandemia, mas eu também entendo esse outro lado. Eu gosto de fazer esse exercício de me colocar no lugar do outro. Então, acho que a volta do futebol que tu falaste é um bom exemplo. Os clubes voltaram, movimenta muita coisa, acabou de voar um travesseiro atrás de ti, fiquei um pouco preocupada. É um travesseiro? Foi a Sara que atirou o travesseiro. Eu achei que ela tinha tocado contra ti. Ela tá contra mim. Eu só quero lembrar que na Inglaterra voltou com 4% do público nos estádios, assim... acho importante a gente discutir qual é o nível de imunização das duas doses que a gente pode ter e voltar aos pouquinhos. Agora, o debate tem que ter, claro que tem que ter, mas tem que ser com todo cuidado. Não somos Europa para voltar com um monte de gente, né, Pedro? Cadê o travesseiro do Pedro? Tá lá aí. Não, eu levei um susto de alguém estar tacando uma coisa no Pedro, não sei se não gostou, ele cantou, a pessoa, né... Ficou brava a guerrinha, não sei se ele cantou hoje. Não, é a hora do soninho. O vô vai nadar. Tá bom. Matheus Ferraz, o que tu conta aí? Tchau. Fala, Pedro. Boa tarde a todos. Nós seguiremos...